E eu adoro esse grupo, e acho esse grupo bacana é bom, pra caramba. É forte, mas é, é muito por exemplo, legal. é um grupo que eu não faço parte, Sim. porque é um investimento que é, não é que o investimento é ruim. É porque é diferente. Mas é um investimento alto, para mim. É, pra exatamente. Mim é um tem gente alto. que ama e que dá muito certo. Entendeu? Tem gente que vai e, e não encaixa. Se desilude, né? É, mas assim, tudo na vida é para ser feito de, de uma forma saudável, é. né? Esse, esse grupo, como outros, vários outros grupos, tem Sim. vários grupos, inclusive com três letrinhas, tem alguns, uhum. tá? É, que, que funcionam de uma forma mais é, engessada, vamos dizer assim, né? mais, com mais regras. E é importante ter regras, é importante. Sim, isso, sim, senão vira bagunça. Né? Se não vira uma completa bagunça, né? É, mas a pessoa está querendo outro tipo de outra coisa, né? Então, é, no início, teve muito isso. Ah, o clube vem como concorrente, e até eu tentar explicar, conseguir explicar isso às pessoas, que, gente não tem nada a ver. O Clube do Empreendedor é um, é um lugar aberto para todo mundo vir aqui e se encontrar. Inclusive, em outros grupos de, de empreendedorismo, de networking, as pessoas podem vir aqui buscar outros negócios para levar para esse grupo, sim, inclusive, eu... né? Eu ainda não estou há pouco tempo, então ainda não in... entendi algumas dinâmicas. Sim. Mas pelo que eu vi, é muito acessível. Tipo, Super. O empreendedor quer marcar um, sei lá, um evento para ele falar para todos os empreendedores do clube. E me parece Pode. que é simples, é fácil. Ele preenche o formulário, a gente vai analisar. Gente, de vez em quando a gente manda para alguém da mesma área para ver se, ó, tá bacana, faz sentido, o cara, é bom. E a gente, bum, coloca para frente e faz. Entendeu? É, quando não dá, quando a pessoa preenche formular e a gente vê que a pessoa não tem, a gente conversa, olha, vamos mexer um pouquinho nisso aí, vamos tentar. Vamos... É porque a pessoa tem que ter competência e. E saber e... também passar o. Isso, o, né? saber o passar conteúdo. no sentido de oratória. De... Isso. E muitas vezes a gente faz bate-papo. Então, por exemplo, a pessoa tem um conhecimento muito grande, só que ela não, Rafael, não quero dar palestra, não quero dar um outro Aí, é sentadão lá. Vamos sentar e bater um papo. Cara, funciona muito. Funciona. Era o conceito do. Foi assim que eu comecei a palestrar na iniciativa. Sim, eu fui sim. chamado para um bate-papo com os participantes da turma depois da minha. 2000, eu fui de 2002, da turma de 2003. E lá a pessoa falou assim: porra, você já pensou em ser palestrante? Contar a tua história, minha história era interessante. Eu comecei vendendo picolé no trem com 12 anos, na, na Caxias Gramacho Guapi e tal. E, e assim eu virei palestrante, eu rodei o Brasil, escrevi livro e tudo Bacana. mais, mas por causa de uma provocação de um bate-papo. De um bate-papo. É, porque assim, as pessoas elas levam os conteúdos lá, e, e o que eu que que eu fui vendo, né? Eu fui vendo com um passar do tempo: que as pessoas têm muito conteúdo e tem muita gente que precisa desse conteúdo. E além de ser um conteúdo, um, o conteúdo dessa pessoa ser muito bom, ela, ela aparece ali. Ela fala: olha, eu estou aqui também. E isso gera conexão, que gera network, que gera novos negócios. Que, que gera divulga, parcerias. Que, que divulga o clube também. E, que divulga o clube. Cara, é um ganha-ganha mesmo. Hoje em é. dia a gente está no ganha-ganha. né? É, a gente não é uma associação hoje. Né? A gente até é, trabalha com institutos para fazer alguns, alguns outros trabalhos que sejam sem, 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 é, sem remunerações e, e sociais. Sem mesmo, fins né? lucrativos. Sem fins lucrativos, exatamente. Mas a gente consegue caminhar naquilo que o, Unish, o Mohamed Yunis o chama de setor 2,5, né? Uhum. Um setor com alto impacto social. Então, a gente consegue fazer isso bem. A gente, a gente tem no nosso no escopo lá que é alavancar a economia do local, da cidade onde está. E, e quanto mais o clube cresce, maior é o poder de você trazer instituições exatamente. que beneficiem os próprios membros do clube, como bancos, setor claro, e o presente de um banco social, né? Isso. É, então você trazer bancos que ofereçam crédito com mais facilidade para empreendedores, que é uma Cara, das dores é. do empreendedor. Tudo, a gente consegue trazer grande. Então, por exemplo, o PJ Café, que é um, é um evento que a gente tem lá dentro do clube, que ele é feito, ele é um PJ né de pessoa jurídica e café. Uhum. Então, a gente traz não só autoridades do estado do município do Rio, como grandes executivos e grandes empreendedores. Então a gente já teve de tudo lá. Porque de vez em quando um empreendedor, é, ele pode ter um networking que for, mas às não consegue chegar naquele cara. Ou é difícil é. chegar. Ou ele, para ele chegar, ele tem que passar por três caras para chegar naquele cara. É chato, ele desiste. Aí tem o PJ Café. Ó, vem aqui bater um papo. Com o fulano, ele vai estar aqui, o é. executivo é. Da, já foi executivo da Tim, já foi executivo do Santander, que não bota uma assim, né? mas de, de grandes bancos de telefonia. Né? É, é, foi prefeito, foi é, ministro, foi de tudo. E, e eles batem papo com o um empreendedor pequeno. Está ali. O, o, médio cara, o cara vai ter acesso a uma pessoa que ele não teria. E ele faz uma pergunta. Pô, legal, como é que funciona isso? Como é que eu peço um patrocínio na sua empresa? Pô, por que não tem uma lei relacionada a isso? E aí troca essa ideia. E o legal é que esses eventos costumam ficar mais cheios. né? entre uhum. ali no, na nossa sede, lá dentro da nossa sede, no, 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 no principal ali, dá ali mais ou menos enchendo bem mais 100 pessoas. Fica todo mundo montadinho. Mas quando tem assim umas 20, 30 pessoas no PJ do café, é maravilhoso, que a troca é muito maior. É maior. Então a pessoa sai ali de É uma pena, é uma pena que vai chegar um momento que isso vai que acabar. Que não dá mais, mas a gente pode depois dar um jeitinho, e fazer em grupos talvez, né? Mas é, então é muito gostoso isso, né? Muito bacana. Happy hour, então a gente tem, também tem happy hour, né? Paramos por causa da pandemia, vai voltar agora. O happy hour, quando a gente tinha, era muito bacana, que era, era incrível. Tinha fim de tinha de semana, né? a gente sempre fazia ali numa quinta final da tarde ou na sexta final da tarde. E tinha, tinha uns e faz dentro dava... da sede mesmo? Não, a gente fazia em vários lugares. Ah. Barra, Zona Sul, em vários Sim. lugares pra galera poder né? beber ter... e é, tal. É, e... exatamente. Tinha lugares que dava 60 pessoas. Dias 60 pessoas. Era legal, era bacana. Mas era um happy hour enorme. Então as pessoas conversavam rapidinho, ficavam nos seus grupos ali. Pá, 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 pá. E tinha happy hour que tinha, que tinha 3, 4 pessoas. Era uma mesa de bar. Uhum. que Sentava a gente, fazia um happy hour. Cara, era impressionante. Na mesa de 4 pessoas saia negócio. Não, sai. O... Na semana Quando... seguinte tinha negócio. Quando eu gostava muito dos movimentos né de conselhos e tal que eu participava tudo acontecia depois porque essas reuniões por exemplo conselhos jovens empresários é, é muito é uma reunião muito formal Sim. uma reunião com ata é. com pauta então não tem espaço para nenhum tipo de conversa paralela Sim. não há espaço é, no na rede de iniciativa já era um pouco mais aberto mas é, também é numa mesa também tem ata Entendi. então é uma coisa mais formal mas o pós Reunião à negócio, noite. Né? Era onde os negócios aconteciam, que a galera sempre se reunia, ia tomar um chopp, um vinho em algum local e tal. E ali o negócio rolava. É. Ali aconteciam as parcerias, os negócios e tal. É, não só negócios, mas as, a gente brincava das choradeiras, que é o cara contar o problema que estava passando, e o outro falar, não, eu já passei por algo parecido, eu e fiz assim, a dor do outro, e, Exato, é e, perfeito. E, e, cara, isso era maravilhoso. É. E, e eu tenho relacionamentos com. Com alguns empresários que são dessa época que eu tenho até hoje. Muitos já vieram aqui no, no, no Gravata e fruto desse network que eu acho que é importantíssimo. Porque.